Ah, eu sou muito bom no futebol, olha isso, eu consigo fazer um monte de embaixadinha. Ah, toma, Cadres. Ai, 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 por que que você fez isso? Por que que você me deu um carrinho? Me deu vontade. Te deu vontade? Ah, você é muito chato. Ah, você é mais chato ainda, seu chato. Esse daqui é um dos valentões, o outro é o Atos. A minha sorte é que ele ainda não chegou na escola. Mas enquanto isso, esse valentão Naru fica implicando comigo. Ah, quer saber? Eu vou entrar pra sala de aula porque eu tô atrasado. Já tá quase na hora do recreio. Já deu até um sino. Eu nem preciso mais ficar aqui. Eu já posso sair pro recreio. Pelo menos foi bom isso, eu ter atrasado. Ah, não. O Valentão tá aqui na frente. Que isso? Ele tá dando um beijo na namorada dele no meio da escola. Meu Deus. Cadê? O fracassado não tem namorada. Fracassado, eu tava estudando. Isso é coisa de besta. O negócio é namorar no corredor da escola, rapaz. Ah, que coisa chata isso. O negócio é estudar. Você veio pra escola pra quê? Pra ficar aí cê com a tua namorada? Você tá falando isso agora. Você tá falando isso agora. Mas experimenta um dia pra você ver como é bom. Ah, é bom, é bom. Você que é meio tontão aí, fica beijando na escola. Vai, fracassado. Vai, te embora, vai. Vou embora, ele vai ver, eu vou contar pro diretor também o que ele tá fazendo. Tetsuke aí, cara, você vai falar pro diretor? Não, vem não, cá. Não, não vou falar não. Vem cá, diz isso na minha cara, vem. Ai, você tá vindo atrás de mim, não. Vem aqui. Eu tava brincando, Não, eu tô com fome, eu não consigo correr. Isso, não corre não, besta. Sai de trás de mim. Aula. Passa. Ele tá aqui. Ah, consegui passar, hein? Não. Já era, hein? É aqui agora, hein? Toma. Não, para de me bater. Ah, você quer que eu pare de te bater? Beleza, mas eu vou fazer então alguma coisa melhor com você. Vem cá, Cadres. Ah, melhor? Por quê? O que que você me pegou? Por que que você tá me puxando? Ah, vem cá, Cadres. Estamos chegando já. Vem logo. Pra onde tá me puxando? Ai, que raiva de você ser mais forte que eu. Opa, aqui chegamos nos armários, hein, parça. Bora, entra aí. Ai, você me empurrou pra cá. Por que que você fez isso? Eu tô preso no armário, eu quero sair. Vai ficar aí preso agora pro resto do dia inteiro, mané. Fui. Que raiva de você. Você é um valentão muito chato. Ah, aproveita e paga alguém pra te tirar daí. Alguém? Verdade, né, velho? Você não tem dinheiro. Pobre. Que raiva desse valentão. Ele, além de me prender aqui, fica me humilhando ainda. Você vai ver, eu vou dar um jeito de escapar. Voltei, minha doçura. Agora somos só eu e você. Ai, minha bem, quem era aquele menino? Ah, não, é só um Zé Mané que eu prendi ali no armário só. Mas relaxa, tá tudo de bem agora, ele não vai mais nos atrapalhar. Aí você prendeu ele no armário, tadinho. Que mané tadinho nada, ele merece, esse pilantra. Ai, eu tô com fome. Ah, eu tenho uns bifão aqui, ó, pra nós, ó. Não, eu sou vegana. Ai, meu Deus do céu. Vai na cantina, pega alguma coisa pra gente. Ah, tá, eu vou fazer melhor, eu vou ali no mato colher umas folhas. Ai, agora que ele foi embora, eu posso abrir a porta pra aquele menino sair. Ah, a namorada do valentão tá aqui na frente. Ai, será que ele mandou ela fazer alguma coisa comigo? Que medo. Ela abriu aqui? Ué, por que que você fez isso? Ah, eu fiquei com pena de você. Ficou com pena de mim? Você tem certeza? E o seu namorado, o que que ele vai achar disso? É só você não contar pra ele. Ai, tá bom, eu não vou contar pra ele. Muito obrigado por ter me tirado dali. Você é muito legal. Só o seu namorado que não é muito legal, não. Ele é meio chato. Não, ele não é chato, ele é legal. Ele só é assim com você. Ai, só assim comigo, mas ele é muito chato comigo. Eu odeio ele. Ah, ué, ela tava aqui agora. Mas onde que ela foi? Oh, meu bem, o que que você tá fazendo aqui? Ah, eu tava... Eu soltei o menino. O quê? Você soltou ele? Por que que você soltou ele? Eu até fui colher cenouras pra você e você soltou ele. Ai, me deu pena dele, tadinho. Ninguém merece ficar preso no armário. Eu disse que não quero pra ninguém soltar ele. Agora você estragou tudo. Ah, quer saber de um? Eu vou terminar com você. Ah, vai embora daqui. Ai, menino insuportável. O que o Cadres falou? Ah, eu não gosto mais dele. Quer saber de uma coisa? Eu vou ficar no conforto da minha casa com todos os meus diamantes, minha piscina e os meus carros. Ai, acabei de falar com o diretor e ele entendeu o meu lado, que aquele valentão tava querendo me bater. E agora ele deixou eu ir embora mais cedo. Eu vou voltar pra minha casa. Então deixa eu sair aqui pelo portão e eu preciso chegar na minha casa. Ela fica pra lá. É uma casa de terra. Ela é humilde, mas é muito confortável. Ai, só que antes de eu chegar na minha casa, eu preciso passar perto da casa do valentão. Sorte que ele ainda tá na escola e ele não vai me ver. Então deixa eu passar aqui pelo canto. E nossa, olha a casa dele, é muito chique, é feita de diamantes. Ele tem até... Cadres? O que que ele tá fazendo aqui? Será que ele matou aula? Não. Lá vem esse pobre pra cá, velho. Pobre? Ai, que raiva de você. Passa logo aqui. Vai, passa logo aqui. Aproveita que eu estou deixando você passar na frente da minha casa. Eu vou passar e eu vou ir lá pra mim. Aquela minha casa lá humilde. Para de me bater. Porcaria nenhuma. Sai daqui. Sai daqui. Sai. E você acha que só porque você é rico você pode ficar fazendo isso, é? Claro que eu posso. Meu pai
paga os impostos e a minha mãe também. Minha casa é de diamante. Se eu quiser, eu compro essa sua casa aí e ainda vai sobrar dinheiro à vontade. Compra minha casa. Minha casa eu não vendo por nada. Você pode me dar 1 milhão de diamantes e eu não vendo pra você. Eu gosto muito dela, ela é muito confortável. Olha só isso daqui. Tu tem um cavalo. Sim. Ainda anda de cavalo, irmão. É meu amiguinho. Esse daqui é o Potranco. Ah, que mané amiguinho que nada, cara. Diz que ele é. Ó, se você quer ver mesmo, eu tenho um carro. Um carro de diamante, do bom. Ah, grande coisa ter um carro. O seu carro, ele faz isso? Ele empina? Ele não empina. Ó, você quer que saber se ele empina? Nossa, seu carro empina também? Claro que empina, eu tenho um carro potente e bom. Ah, mas não importa, eu prefiro muito mais o meu cavalo. O meu cavalo é muito mais legal, o seu carro não tem como você conversar com ele. Já com o cavalo tem. Pra que eu quero conversar com o meu carro? Meu carro é meramente minha ferramenta. E agora quer saber de uma casa? O quê? Eu vou explodir tua casa. Não, não, você não vai explodir não, sai daí, para de ter... Não, você ativou uma TNT na minha casa. Ai, que raiva. A minha casinha, eu gostava tanto dela, agora onde que eu vou morar? Ah, sei lá, faz uma casa melhor, vai. Essa casa feia, de terra ainda, meu Deus do céu. Eu não tenho item nenhum, como que eu vou construir uma casa nova? Se vira. Ai, que raiva desse valentão, ele é muito chato. Ele fica o dia inteiro me irritando. Ah, Cadres, vem aqui, vem aqui, eu vou atropelar você, esse cavalo. Não, meu cavalo não, sai, sai daqui. Vamos lá, cavalo, corre, corre. Não deixa ele atropelar a gente, não. Vem aqui. Ai, que raiva desse valentão, ele é muito chato. Vou alcançar você, eu tô chegando. Não, cavalo, corre, tia. Ah, quer saber, eu vou voltar pra escola, lá é muito mais seguro contra ele. Vamos lá, cavalo, rápido, rápido. A gente precisa voltar lá. Não, vem aqui, Cadres. Se a gente conseguir voltar lá, a professora vai proteger a gente. Olha, ele desceu do carro. Deve ser porque ninguém pode descobrir que ele tá dirigindo. Ele não tem carteira. E se eu for pra lá, pra escola de carro, o diretor vai dizer que eu tô dirigindo e vai tirar meu carro. Eu já sei, eu vou guardar o carro e vou atrás do Cadres na escola. Aí, já parei aqui, agora eu só vou prender o meu cavalo no estacionamento. Vem aqui, cavalinho. E agora, cavalinho, me espera aí, daqui a pouco eu volto. Eu só vou entrar ali na sala de aula. Eu preciso fazer até uma prova, eu tava esquecendo dela. Ai, deixa eu pegar o Cadres, ele deve ter entrado na escola. O cavalo... Deixa o cavalo aqui. Tá, peraí, eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou esconder esse cavalo aqui dentro de um buraco. Só preciso fazer o buraco aqui. Agora deixa eu tirar essa cordinha do cavalo. Vai, cavalo, entra no buraquinho aí. Vai, entra no buraco, cavalo, entra aí. Aí, boa. Deixa eu jogar essa corda aqui. Assim o Cadres não vai desconfiar de nada. Até eu voltar daqui, a grama já vai ter crescido. Agora deixa eu só entrar na escola e descobrir onde o Cadres está. Aí, eu tô chegando aqui na sala de aula. E, professora, desculpa, eu sei que eu tô atrasado. Professora, o que é isso em cima aí da sua cabeça? Cabeça? Parece uma orelha de coelho. É que eu tava fazendo uma poção que deu errado, aí deu nisso. Nossa, e você ainda é nossa professora? Você tá tentando ensinar a gente química? Não, mas aqui foi um experimento meu mesmo. Tá bom, professor. Eu vou sentar aqui pra fazer a prova. Pelo menos aqui dentro é seguro. Não vai aparecer nenhum valentão. Ah, então você tava aqui. Te achei. Atrás de mim? Não, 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 não. Toma essas aqui só. Provas de vocês, vou fazer elas. Ah, você achou que ia me bater, né? Agora vai ter que fazer prova. Tu tá achando que acabou, né, Cadres? Tu vai ver só. Ah, vai ver. O que que você vai fazer comigo aqui na frente da professora? Ela vai me proteger. Tá bom, deixa eu começar a fazer essa prova aqui. O frasco é feito de quê? O frasco é feito... Acho que é areia. Não, não, areia antes. O frasco é feito de vidro. Então deixa eu colocar aqui vidro. Qual que é a segunda pergunta? Como fazer fogo? Ah, o que o frasco é feito de quê? Sei lá, deixa eu ver a resposta do Cadres, espera aí. O que você tá fazendo aqui? Você tá tentando ver a minha prova, é? Não, não, eu tava me coçando. Ah, tá bom, eu vou responder agora a segunda. A primeira é vidro, tá, pera aí. Tá, a segunda é como fazer fogo? Eu vou colocar com isqueiro, eu não sei se é assim ou não, eu vou colocar com isqueiro. E a terceira é como fazer poção de super força? Pelo que eu me lembro, eu preciso de uma pena de galinha, depois eu preciso misturar com fungo do Nether, e depois eu preciso colocar também pó de blaze. Aí, boa, terminei a prova, isso daqui tava muito fácil. Professora, professora, o Cadres tá colando a prova de mim, professora. Fala mesmo. Eu acabei de terminar minha prova, como é que eu tô colando
duvido de você, para de mentir! Eu já tinha terminado antes e você veio olhar a minha prova. Não, como que você... Eu não olhei, você tá mentindo! Você olhou sim, professora, eu vi tudo com os meus olhos. Cadres, isso é errado! Me dê sua prova agora, você vai tirar zero! Tirar zero? Eu nem colei! Ah, tô aqui, professora, esse cara, ele é muito chato! Toda hora do meu dia, todo dia, ele tá aqui pra me atrapalhar, que raiva, vou embora também! Vai embora, não aguenta, né? Arregão! Arregão, você é muito chato, eu não aguento mesmo você! Você só atrapalha a minha vida! Ai, olha isso, minha barriga tá roncando, eu tô morrendo de fome! Quer saber, eu vou pegar aí na cantina, comer alguma coisa! Ela fica bem aqui, atrás dessa porta, deixa eu entrar aqui dentro, e ali fica todas as comidas! Nossa, olha isso, tem carne, tem pão, o que que eu como? Quer saber, eu acho que eu vou pegar essa carne aqui! Pega aqui! Não, sai aqui de novo, o que que você tá fazendo? Eu tô com fome, Cadres, eu tô com fome! Com fome? Ai, tô tomando dano! Que isso, você tá comendo toda a comida? Não, mas eu vou pegar esse cordeiro aqui. Para! Não, sai fora, sai fora! Consegui pegar uma carne, eu vou comer ela. Ai, mas a minha barriga ainda tá roncando. É melhor eu comer mais alguma coisa. Não vai comer mais nada que eu não vou deixar, não, sai, é tudo meu. Sai, sai, eu vou pegar sim. Não! Ai, que raiva, ai, agora come, eu vou ficar come. Com fome. Nossa, cadê essa carne de carneiro aqui? Tá uma delícia. Ah, me dá uma, por favor, me dá uma, só uma. Não, eu tô com muita fome. Como que você tá com tanta fome assim? Ah, só porque você é grande, você acha que tem direito a comer muito mais do que eu? Eu só queria uma. Eu sou grande, por isso que eu tenho que comer bastante. Ah, não, desse jeito eu nunca vou ficar forte. O que que aconteceu comigo? Ficou mais magro. Eu tô ficando mais magro ainda, não. Ah, me dá alguma coisa. Olha a finura que eu tô muito magro. Ai, come, eu não consigo saciar essa fome, não paro de comer nunca. Ah, quer saber? Eu não vou mais ficar aqui na escola. Eu vou ir agora fazer academia pra ficar muito mais forte que você. Eu cansei, eu vou me vingar desse valentão. Ai, quer saber? Eu vou ir pra academia com o meu cavalo. Desse jeito eu vou chegar lá muito mais rápido. Ué, cadê meu cavalo? Eu tinha prendido ele nessa cerca. Ah, não. Será que ele fugiu e foi pra longe de mim? Ah, eu gostava tanto daquele cavalo. Eu até consigo escutar ele. Ah, eu devo estar imaginando coisas, mas não importa. Eu preciso ir na academia pra me vingar daquele valentão. Ele vai se ver comigo quando eu ficar muito forte. Aí, já tô quase chegando aqui na academia. Ela é aqui na frente. Olha, eu segui o Cadres, ele tá vindo realmente pra academia. Eu vou seguir ele, vou irritar ele bastante. Deixa eu ver, a primeira coisa que eu posso fazer aqui na academia. Eu acho que eu vou fazer esteira. Tá, então deixa eu ligar aqui a esteira. E agora, ela tá indo boa. Eu tô conseguindo andar por cima da esteira. Eu vou ficar muito forte assim. Ah, ele tá fazendo esteira. Olha, ele vai ver só quando ele pegar peso, ele vai ver o que eu vou fazer com ele. Ah, quer saber? Eu cansei de esteira também. Vou desligar ela e agora o que que eu posso fazer? Eu posso fazer alguma coisa com esse peso aqui, com aquele peso ali. Não, não, antes eu vou vir aqui nessa bicicleta. E agora eu vou começar a pedalar muito. Vamos lá, pedala, pedala, velocidade máxima. Eu vou ficar muito forte, a minha perna vai ficar gigante. Aí, boa, já fiz bastante bicicleta e agora minha perna já voltou ao tamanho normal. O que eu falei? Fazendo ali na porta, ele tá olhando pra mim. Será que ele também treina nessa academia aqui? Pera, ele tá olhando pra lá agora. Que estranho, eu acho que ele tá indo embora da academia. Ele já devia estar aqui antes. Eu só não sei como ele chegou aqui antes de mim. Tá, mas tá bom, agora eu preciso fazer o meu braço crescer, ele tá muito pequenininho. Então eu vou pegar e puxar esses ferros aqui pra cima. Ai, galera, ele falou que vai pegar os pesos agora. Só que eu tenho que fazer ele se afastar dos pesos pra eu poder aumentar o peso que ele vai pegar. Mas como que eu vou fazer isso? Já sei, vou falar do suquinho, que o suquinho da velocidade. Ô, Cadre. Não, nem vem me bater, nem vem. Eu tô tentando treinar aqui, não, pai. Não, não quero te bater agora, não estou afim. Não? Tô cansado. Sério? Não quero te bater agora. Nossa. É, eu só vim te falar que esse suquinho aqui é mó bom, ó. Além dele dar bastante energia, ele dá velocidade pra gente. É sério? Ficar mais rápido. Nossa, desse jeito eu vou conseguir ficar mais forte, eu vou lá. Ah, ele nem sabe, mas eu quero ficar forte pra bater nele. Ele tá me ajudando. Tá, então deixa eu vir aqui comprar o suquinho. Nossa, eu ganhei ele, agora eu vou beber. Aí, galera, pô, agora é só aumentar o peso que o Cadre está pegando. Aí eu vou pegar mais uns desses daqui de baixo, que é o do mais pesado, e vou botar aqui nessa rodinha. Aí, bom, botei agora, só esperar o Cadre vir. Eu vou ficar aqui de fora vendo tudo. Nossa, eu gostei muito dessa limonada. Que isso? Você me bateu? Você falou que não ia me bater? É um tapinha de amizade, relaxa. Vou ficar aqui agora deitado na grama, descansando um pouquinho. Tô cansado. Que estranho. Ah, tá bom. Pelo menos ele falou a verdade desse suco. Se eu beber ele, eu fico muito rápido. Isso é muito bom. Tá, mas eu tenho que treinar a parte de em cima. Eu não preciso ficar correndo. Eu preciso fazer musculação. Então, deixa eu chegar aqui, porque eu vou levantar esse peso. Olha, galera,
agora, e agora, e agora? Tá, então deixa eu vir aqui pra baixo e agora eu preciso levantar essa... Ai, eu não aguento, eu não aguento. Ai, vamos lá, eu preciso pegar impulso e levantar ela pulando. É o único jeito de eu ficar forte. Vamos lá, pula. Ai, que aconteceu comigo? Por que eu vim parar aqui no chão? Não! Eu acho que eu não aguentei o peso, mas nem tinha tanto peso, nem coloquei tanto peso assim. Como que eu não aguentei? Eu tô muito fraco. Hã? Seu fracote, seu fracote. Nossa, cara, mas você é tão burro, cara. Nem viu que eu aumentei o peso do seu halteres aqui, ó, do seu peso. Ah, não, que raiva. Por que você fez isso? Mas é muito lerdo, cara. Eu vou até ir embora, né? Ai, o Cadiz é muito mesmo. Ah, não. Enquanto eu tava lá fora pegando suquinho, ele veio aqui e trocou meus pesos. Não, não, não. Ah, agora ele vai ver também. Eu vou pegar esses outros pesos daqui e vou levantar tudo. Tá, então vamos lá. Levanta. Boa. Fiz uma. Eu preciso fazer 5 pra evoluir. A segunda já foi. A terceira agora. Levantei mais uma. Agora a quarta. E só falta eu levantar mais uma. E aí eu consigo ficar mais forte. Então 3, 2, 1. Levantei. Boa. Ah, mas eu ainda só voltei pro meu tamanho normal. E olha a barrinha ali na minha direita. Eu tô muito cansado. Eu não vou conseguir mais treinar aqui. Ah, mas eu ainda quero me vingar dele. Ai, não, mas agora ele pegou e trocou os pesos e eu quase me machuquei aqui. Ali na barrinha tá mandando eu descansar, mas eu não vou não. Quer saber? Eu tive uma ideia de como eu posso me vingar dele. Ai, ele tá falando que vai se vingar de mim. Mas ele nunca vai conseguir. O cara é muito mais fraco do que eu. Olha meus bração. Tá, ele tá ali atrás. E certeza que ele já sabe que eu quero me vingar dele. Só que eu vou passar agora e vou falar que eu não quero nada. Só pra ele acreditar. Ai, ai, ai. Eu nem quero me vingar dele. Eu sou muito fraco. Eu nunca ia conseguir me vingar daquele valentão. Viu só, galera? Eu falei. Ele nunca vai conseguir se vingar, mesmo que ele tente. Nossa, tomara que ele tenha acreditado. Mas não importa também. Eu vou ir pra lá. Porque é pra essa direção aqui que eu vou ficar forte. Eu preciso fazer uma poção que me dê força. Que eu aprendi na minha aula de química. Tá, pra eu conseguir fazer aquela poção, eu preciso pegar uma pena de galinha. Eu preciso também de um fogo do Nether e um pó de blaze. E a galinha já tá até aqui na frente. Eu vou chegar aqui e bater nela. Vem aqui, galinha. Toma, galinha. Boa, consegui. Já consegui uma pena. Só que uma pena só não é suficiente. Eu preciso de 3. Então, vou fazer uma espada pra acabar com elas muito mais rápido. Deixa eu vir aqui pra pegar a madeira, então. E agora, eu vou estar usando ela pra fazer uma mesa de trabalho. Também preciso fazer graveto. E agora, eu só faço a minha espadinha de madeira. Boa! Agora, galinha, vocês vão se ver comigo. Toma! Boa, já consegui. Eu consegui todas as penas e uma galinha só. Nem precisei acabar com as outras. Tá, mas ainda falta o pó de blaze e também o fungo do Nether. E eu sei que esse valentão aqui tem. Eu vou tentar entrar ali e roubar dele. Eu vou aproveitar que ele não tá aqui na casa e eu vou pegar tudo pra mim. Onde será que ele guarda? Eu acho que era no segundo andar. Como que eu chego lá? Ai, eu acho que não é por essa parte aqui da casa. Deve ser aqui por fora. Ah, é aqui a escada que leva pro segundo andar. Eu vou subir nela. Ai, o que o cara tá indo fazer na minha casa? Ele tá entrando lá dentro. Ai, eu vou parar ele agora. Tá, já entrei aqui dentro e parece que aqui não tem nada. Não tem nenhum baú, nem nenhum. Pode, Blaze. O valentão, ele tá aqui na porta, não. Eu preciso pegar isso logo. Casa, Cadre, sai da minha casa. Tá aqui, pega o pó de Blaze. Devolve isso. Tem fogo. Ai, ele tá me batendo, corre. Devolve isso. Eu preciso fazer essa poção logo pra me vingar dele. Devolve, Cadre, volta aqui. Ai, eu vou pegar o carro e vou atrás dele de carro. Ah, não, ele tá vindo atrás de mim de carro. Peraí, eu tive uma ideia. Eu posso entrar aqui dentro e ficar embaixo da água pra me esconder. Vai. Ai, onde é que tá o Cadres? Onde é que tá o Cadres? Ele veio nessa direção, ele veio aqui. Cadres, vem aqui agora, vem logo. Pô, ele passou reto e ele nem me viu. É a minha chance de fazer a poção. Eu só preciso fazer o frasco e colocar tudo isso dentro dele. Pra fazer o frasco, eu preciso pegar aqui um pouquinho de areia e transformar em vidro. E agora, eu só preciso esquentar na minha fornalha. É, na verdade, eu não tenho fornalha na minha casa. O valentão destruiu, quer saber? Eu vou usar a fornalha da casa dele. Aí, eu já cheguei aqui e agora eu vou colocar tudo nessa fornalha. Esquenta rápido. Eu preciso beber essa poção antes que o valentão me encontre. Peraí, eu tô vendo ali. O Cadre está na minha casa de novo. Ai, essa não. Eu tenho que ir atrás dele agora. Aí, já ficou pronto o que eu preciso. Eu só precisava de 3. Agora eu só preciso encontrar a mesa de trabalho e fazer esse frasco logo. Mesa de trabalho, cadê você? Cadê você? Ah, não. Nesse terceiro andar não tem nenhuma. Deve estar lá no primeiro. Ai, Cadre, volta valentão, aqui agora. O valentão tá aqui. Aquilo. Não, não, não. Eu preciso ir ali logo. Vai, vai, vai. Fecha a porta para ele não entrar. Cadre, boa. Não, volta. Ai, cadê essa mesa de trabalho? Tá aqui, tá aqui. Não, agora eu só preciso colocar esse vidro. E agora eu só preciso juntar esse fungo e também colocar essa pena. Boa, deu certo. Ah, Cadre, sai logo daqui, anda. E agora eu só preciso beber essa poção. Aí, funcionou. Fiquei muito forte.
forte. E agora eu vou me vingar desse valentão. Ah, Cadres, toma aqui, ó. Toma essa. Toma. Toma, é. Você acha que vai conseguir me derrotar? Eu vou te bater, Naru. Ai, toma isso, Cadres. Isso é pra você aprender a não ficar sendo chato com os outros. E também pra você aprender a nunca mais me irritar. Não! Eu tinha acabado de derrotar o valentão Naru. Então eu voltei pro meu tamanho normal. Mas o que eu não imaginava é que o valentão Atos tinha acabado de chegar na escola. Nossa, eu tô estudando muito. Eu gosto muito de estudar. Eu vou ser muito inteligente. Para de ser nerd desse jeito. Você vai ficar estudando aí? Eu tava estudando porque eu tô estudando pra prova. Não, você para de estudar ou eu vou te bater. Tá bom, tá bom, tá bom. Eu vou parar, eu vou parar. Volta aqui, seu nerdinho. Ai, eu preciso fugir dele. Esse valentão é muito chato. Ai, agora que eu já me despistei daquele valentão, eu vou pegar e estudar mais um pouco. Ah, ele tá ali estudando de novo. Ele não me respeita. Eu falei que não era pra estudar. Aqui nesse corredor tem um bebedouro onde os alunos nerds bebem água. E aí eu vou fazer xixi nele. Hoje eu não vou usar o banheiro. Vai ser o caldeirão mesmo. Agora o Cadres vai sentir um gosto diferente nessa água. Ai, já estudei bastante. E agora eu tô com uma sede. Eu vou pegar e beber um gole de água aqui no bebedouro. Essa água aqui é muito geladinha, é muito boa. Deixa eu vir aqui no canto e agora beber. Que gosto é esse? Não para. Eu acho que isso daqui tá saindo com terra junto. Deve tá vindo alguma coisa estranha. Que nojo. Ah, Cadres, o que é isso aí amarelo na sua mão? É o meu caderno, por quê? Ah, nossa, eu já achei que era outra coisa. Eu já achei que era água do bebedouro. É, por que a água do bebedouro tá amarela? Você não sabe do que aconteceu? O que que aconteceu? O encanamento do banheiro se misturou com o encanamento do bebedouro. Ah, não, então aquilo era xixi, que nojo. Era xixi, ele bebeu tudo. Ah, mas olha, tá tocando sino, eu vou ter que ir assim mesmo lá pra sala. Ai, que nojo, minha boca tá com gosto ruim. Aí a minha sala de aula é essa daqui. Já vou entrar aqui pra dentro e sentar na minha primeira carteira, porque eu sou muito inteligente. Ah, minha sala de aula é essa aqui. Já vou entrar quebrando as portas. Oi, Cadres. Ai, isso aqui é muito pequeno pra mim. Ah, não sei, a da minha sala também, valentão, que raiva. Ah, a sala tá cheia. Eu tô sem mesa, Cadres. É melhor você embora. Não me bate. Me dá essa mesa aqui. Para com isso, a minha mesa. Levei pra mim. Ah, que raiva. Agora eu tenho que sentar aqui. Nem mesa mais eu tenho. Nossa, eu não gostei da sua mesa, Cadres. Eu vou tirar a mesa de outro aluno. Sai daqui. Que isso? Você expulsou o aluno da carteira dele. Joguei ele pela janela e se você reclamar, você vai ser o próximo. Meu Deus, você jogou ele pela janela. Tadinho dele. Esse aqui é muito alto. Ai, para de me bater. Agora é horário de prova. Ai, tá bom, tá bom. Não é prova, é tarefa. A professora vai entregar as provas. E acho bom você me passar a resposta. Não vou passar nada. Você manda um aviãozinho aqui pra trás com a resposta. Oi, alunos, hoje vou aplicar pra vocês uma tarefa valendo nota. Eu já até peguei ela aqui e deve ser muito fácil, eu estudei muito. 3 mais 3, isso aqui é fácil, 3 mais 3 é 6. Qualquer outra pergunta, só tem duas, eu vou acabar isso aqui muito rápido. Que formato é esse? Isso daí é um círculo. Vem aqui, círculo, pronto. Terminei muito fácil, professora, acabei, terminei as perguntas. 3 mais 3? Eu não sei a resposta disso, é muito difícil. 3 mais 3 pode ser muita coisa. Que formato é esse? Ah, esse eu sei, é um zero. Talvez não seja um zero. Ah, eu não estudei pra tarefa e não tem consulta. O Cadres terminou e ele tá indo entregar a prova pra professora. Ah, não. Não, professora Júlia. Ele deve ter copiado do colega do lado, professora Júlia. Nossa, você já terminou? Como você é inteligente, Cadres. Como recompensa, você pode sair mais cedo. Sério, professora, que legal. Eu vou ir lá brincar com os meus amigos. Professora, não deixa ele sair antes, não. Oh, que inveja. Ela deixou ele sair porque ele já terminou. Eu preciso preencher essas respostas pra também poder sair. Eu já sei, eu tenho um plano. E eu vou bater no Cadres até ele me dar as respostas. Professora, professora. Ai, Atos, sente no seu lugar, faça sua tarefa. Não, eu preciso ir no banheiro, professora. Senão eu vou fazer xixi na sala. Eu não vou conseguir segurar. Ai, é bom, Atos, não faça xixi na minha sala. Vai no banheiro. Tô indo, professora, tô indo. Boa, consegui escapar. Agora vou procurar o Cadres. Ali tá ele. Aí eu sentei aqui pra esperar os meus amigos saírem da sala de aula pra gente brincar. Cadres, eu preciso Atos? De respostas da prova. Como é que você saiu da sala? Eu precisava ir no banheiro, eu tava apertado. Só que na verdade não é ir no banheiro, não. O que você veio fazer? Eu não vou te passar as respostas. Eu vim te bater. Passa as respostas. Não vou passar, isso errado. Pai, passa as respostas. Eu não sei quanto é 3 mais 3, Cadres. Meu Deus do céu, como é que você não sabia? Isso é muito fácil, mas eu não vou passar também. Já que é muito fácil, preenche na minha prova. Ou eu vou cortar o seu cabelo. Cortar o meu cabelo? Essa tesoura nem deve fazer nada. Ah, é? Não vai.
faz nada, vem aqui então. Que cabelo feio, cortei, cortei. O que que você... Não, não, meu cabelinho. Olha o jeito que você deixou ele. Nossa, agora as meninas da escola vão ficar caidinhas por você. E aí, quer que eu corte mais? Não, não quero, sai daqui, que raiva de então, você. Então, responde as respostas da minha tarefa. Eu não vou responder nada, eu vou pegar e voltar pra sala de aula. Pelo menos lá a professora vai me defender. Ah, a professora vai te defender? Ela vai te achar lindo. Não entra lá não, vai todo mundo rir de professora, você. Professora, professora, o que eles estão fazendo? Por que eles estão rindo de mim? Olha o cabelo dele. É a nova moda 2023. A nova moda, que raiva de você. Eu gostava tanto do meu cabelo. Você cortou até a minha roupa, o meu capuz. Ele tá agora quase careca. Vem cá, vou te deixar não, mais não, calvo. Não, sai, eu não vou deixar você mais mexer no meu cabelo. Isso com seu coleguinha. Já pro seu lugar. Bem feito, bem feito. Eu falei que ela ia me proteger. Obrigado, professora. E você, Cadres, você não tem vergonha de aparecer com o cabelo desses na escola? Foi o Atos que fez isso. Meu cabelo era muito bonito antes. Pare de contar mentiras. O Atos tava no banheiro. Ah, ele não tava. E agora? Você não pode mais sair da sala. Fica aí até os outros terminarem a tarefa. Ai, a minha barriga, ela tá fazendo barulho. Eu preciso do banheiro. Professora, deixa eu ir no banheiro. Professora, o Cadres peidou. Eu tô muito apertado, professora, deixa, por favor. Ai, que fedor, Cadres. Saia já da minha sala. Obrigado. Vai embora. Obrigado, eu vou ir no banheiro. Nossa, professora, eu tô muito preocupado com o Cadres. Eu vou lá ver se ele não precisa de ajuda, ele deve estar passando mal. Ai, sim, como você é querido, vá lá ajudar seu amigo. Eu vou lá, professora, eu vou lá. Que nada, eu vou pegar meu celular e vou gravar ele no banheiro. E vou mandar pra todo mundo. Ai, vamos logo, eu tô apertado, senão eu vou acabar fazendo nas calças. Entra aqui no banheiro, agora abre, boa. O Cadres entrou no banheiro, vou abrir a porta sem ninguém perceber. Ó, oh, essas portas da escola são muito pequenas pra mim. E agora deixa eu tentar passar, que raiva. Eu vou ali, eu vou gravar o Cadres no banheiro. Onde é que ele tá? Ele tá aqui no último. Ai, gravando ele. Ai, que dor de barriga, nossa, eu não sei o que eu comi no almoço. Nossa, isso aqui tá muito engraçado. O Cadres tá passando muito mal. Fedor, eu quase não aguento ficar aqui. Olha, agora ele pegou um papel higiênico na mão. Ai, eu vou limpar agora, eu vou limpar. Ai, limpei, limpei. Atos, o que, que você tá fazendo aqui na frente? Eu filmei tudo. Tá. Filmou? Na minha mão aqui. E agora eu vou encaminhar pra toda a escola. Você não, passando não mal. Não faz isso, não faz isso. Ô, Cadres, eu ainda tô gravando. É bom você lavar a mão antes de sair do banheiro. Que nojo. Não, não, não. Que raiva de você. Limpa tudo. Ai, ai, ai. Isso aqui foi muito engraçado. Ô, Cadres faz cocô e depois não lava a mão. Ah, quer saber? Eu vou voltar pra sala de aula. Nossa, olha o cagão. Ih, não lava a mão. Ah, vai lá no banheiro de novo. Vai, seu cagão. Ah, não. Tá todo mundo me chamando de cagão. Até a professora tá aqui na frente. Só que a professora não vai falar que eu sou cagão. Tenho certeza. Ai, não toque em mim, Cadres. Não toque em mim. Você tem que aprender a lavar a mão quando sai do banheiro. Ah, não. Até a professora. Até a professora. O que que aquele valentão fez comigo? Que raiva. Tua mãe não te ensinou a limpar seu bumbum? Ela me ensinou sim. É o Atos que me desconcentrou. Ah, quer saber também? Eu vou pegar e comer alguma coisa. Eu não aguento mais ficar aqui nesse corredor. Ah, alguém falou em comida? Eu não. Tô com fome. Não, mas sabe o que eu não tenho? O quê? Eu não tenho dinheiro. Não, eu não tenho nada a ver com isso. Eu vou lá comer. Você tem muitos diamantes. Vem aqui, vem aqui. Não, não, eu não quero te dar os meus diamantes. Senão eu vou ficar sem comer. A minha barriga tá até roncando. Não interessa. Você vai me dar os diamantes. Depois, se sobrar alguma coisa da comida, eu te dou. Que eu não quero ficar comendo o resto da sua comida. Não, não vou te dar nada. Ah, se você não me der os diamantes, eu vou puxar suas cuecas e te pendurar no armário da escola. Tá bom, tá bom, tô aqui. Você é muito chato. Peguei os diamantes, agora eu vou comprar um hambúrguer com o seu Zé. Ah, quer saber também? Eu não vou mais comer. Eu vou aí conversar com a menina que eu gosto. Que olha, ela tá aqui na frente, eu vou ir ali falar com ela. Oi, tudo bem com você? Oi, tudo bem. E você, como é que tá? Tá estudando muito? Ah, eu tô estudando sim. Nossa, hoje eu peguei e fiz uma tarefa e eu acertei tudo. Nossa, que legal. Você é muito inteligente. Mas o que aconteceu com o seu cabelo? Ah, foi aquele valentão que fez isso daqui com o meu cabelo. Ai, nossa. Ele é muito chato mesmo, né? Ainda bem que você não é igual a ele. Não, eu não sou. Eu nunca faria isso com ninguém. Eu não gosto de fazer essas brincadeiras. Nossa, eu tô espionando tudo. Ele tá falando com uma menina. Eu nem sabia que ele sabia falar com meninas. Eu vou fazer uma coisa aqui. Ele vai adorar. Eu vou dar um presente pra ela em nome do Cadres. Ah, mas então tá. Agora eu vou voltar lá pra sala de aula e vou estudar. Tchau. Vai estudar. Vai lá estudar, sim. Eu vou
dar um presente pra sua namoradinha. Primeiro eu preciso ir no banheiro pegar esse presente. Pronto, saí do banheiro e já tô com o presente do Cadres na minha mão. Ela vai adorar, tem até umas coisinhas douradas ali, que eu acho que não é ouro. Olha, o Cadres, ele acabou de me entregar isso aqui e ele falou que é um presente pra você. Só que primeiro eu tenho que embrulhar o presente, você não olha ainda. Presente do Cadres? Nossa, eu achava que esse valentão era chato, mas ele tá ajudando o Cadres. Olha só, vamos colocar o presentinho dele aqui dentro e a gente coloca uma placa aqui na frente. Presente do Cadres. Feito, e agora? Vamos ficar escondido só observando. Peraí, o valentão deixou o presente aqui, eu vou abrir ele pra ver o que que tem dentro. Aí abri, o que tem aqui dentro? Cocô! Ai, que nojo, olha o que o Cadres me deu. Eu achava que ele era legal, mas ele não é não. Eu nunca mais falo com ele. Oi, você gostou do presente que o Cadres te deu? Ai, eu odiei, eu nunca mais vou falar com ele. Nossa, ele não sabe como tratar uma dama. É, o que o Atos tá falando ali com a menina que eu gosto? Será que ele tá irritando ela? Eu não vou deixar ele irritar ela não. Sai, sai de perto dela. O que, Cadres? Eu tô conversando com a minha amiga. Isso mesmo, sai daqui, Cadres. Eu não gosto mais de você. Não gosta mais de mim? Mas eu não fiz nada. Por que você não gosta mais de mim? Agora tá. Você não tá entendendo. Desse valentão. Ela não quer falar com você. Ela vai sair comigo. Ai, que raiva. Que raiva de você. Perdeu, Cadres. Perdeu. Isso mesmo. Sai daqui. É isso que dá você me dar cocô de presente. Cocô de presente? Eu não dei nada pra você. Nossa, como você é linda. Cadres, sai daqui. Sai daqui, Cadres. Sai. Ai, vai que embora. Raiva. Eu não sei o que aconteceu. Eu não dei esse presente pra ela. Ah, quer saber? Eu vou sair dessa escola também. Depois eu volto só pra fazer a prova. Mas eu não quero mais ficar aqui dentro. Eu vou voltar pra minha casa. Ele tá saindo da escola. Ele tá chorando porque perdeu a namoradinha. Eu já sei como fazer ele voltar pra escola. O Cadres, um menino tão estudioso, ele não pode ficar matando aula. Eu vou dar um boom na vida dele pra fazer ele voltar. Ai, tô quase chegando em casa. Tô até passando do lado da casa daquele valentão. Ele é muito rico. Mas não importa. A minha casinha, ela é confortável, pelo menos. Ela é de terra, mas pelo menos eu gosto muito dela. Tem a minha caminha, meu baúzinho e minha fornalha. Dá pra sobreviver aqui tranquilo. É muito confortável. Nossa, o Cadres vive nessa casinha de terra. Ele é tão estudioso. Que casa feia. Ah, não. Eu preciso ajudar ele. Eu preciso tirar ele dessa casa de terra. E fazer ele ir pra uma casa melhor. Eu vou ajudar ele explodindo essa casa de terra. Ele não merece isso. Ele merece coisa muito melhor. Ah, que som é esse? Parece som de TNT. O que que tá acontecendo aqui? TNT? Não, valentão, não destrói a minha casa, por favor. Eu gosto muito dela. Não. Você tem que ter uma casa melhor. Você estuda tanto. Você merece coisa melhor. Eu não quero. Eu não quero outra casa. Sim, não, essa casa aqui tá boa. Para com isso. E agora eu vou ativar. Eu vou ativar. A sua casa vai ficar muito melhor. A minha casa, acredita não. Acredita em mim. Ah, não. Minha casa tá sendo destruída inteira. Que raiva de você. Eu te ajudei, Cadres. Eu te ajudei. Você vai conquistar uma casa melhor. Ah, eu vou conquistar. Você vai ver o que eu vou fazer com você também. Só que pra ter uma casa melhor, você não vai explodir a minha. Você precisa ir pra escola. Eu vou ir pra escola. Você vai ver o que eu vou ir pra escola. Isso aqui, Cadres, é motivação. Larga essa TNT da mão. Você precisa estudar pra conseguir uma casa melhor. Estudar? Eu gostava daquela casa e você destruiu ela. Não é assim que funciona, Cadres. Não é assim. Você vai voltar pra escola agora. A professora tá te esperando. É, ela tá me esperando, mas você não quer ir na frente lá, não? Eu vou pegar umas florzinhas aqui pra levar pra professora. Não, você vai levar pra aquela sua namoradinha, mas eu já falei que agora ela é minha namorada. Ah, mas vai indo na frente, eu já vou lá. Tá bom, eu vou te esperar na escola, mas você vem logo. Eu já tô indo, Ele vai ver o que eu vou fazer com essa casa dele, eu vou explodir ela inteira também. Ninguém mandou ele ter destruído a minha casa. Agora ele vai sofrer. Eu vou colocar a TNT aqui em volta de tudo. Ah, eu pensei melhor e eu vou trazer o Cadres à força. Ele era um aluno tão bom, ele não pode sair da escola. Ele tá colocando TNT na minha casa e vai explodir. Cadres, vem aqui. Oh, minha casa, ele tá destruindo toda ela. Ah, não, minha casa de diamantes. Olha o que ele fez com ela. Cadres, eu tô com muita raiva de você. Vem cá, eu vou te trancar no armário, Cadres. Você voltou? Não, corre. Ele quer me trancar no armário agora. Eu preciso fugir dele. Aí entra aqui dentro da escola logo. Eu vou me esconder aqui. Sorte a sua, Cadres, que aquela é uma das minhas 27 casas. E eu nem gostava tanto dela. Mas eu vou te prender no armário. Ai, vai logo. Logo. Você vai conhecer aqui, o armário. Professora, o Atos tá querendo me bater e me prender no armário. Ai, como você tem uma imaginação fértil, Cadres. Se sente no seu lugar. Imaginação, ele tava mesmo. Professora, o Cadres explodiu minha casa. Eu só fiz isso porque ele explodiu a minha antes. Nossa, como vocês têm uma imaginação. Crianças, sentem nos seus lugares. Ela não acredita na gente, Cadres. Que raiva. Sentem-se, porque agora vocês têm prova. As provas estão entregues nos seus lugares.
Ai, tá bom, professor, eu vou fazer ela e eu vou tirar 10. Diferente daquele aluno ali atrás que não estuda e só fica me irritando. Eu estudei e vou tirar 10. A primeira é 9 menos 8. Essa aqui é fácil, é 1. Deixa eu ver a segunda. Que número é esse? Ah, esse número é o 8. Deixa eu digitar aqui, pronto. Agora a terceira pergunta. 4 dividido por 2. Nossa, essa pergunta aqui é muito fácil também, é 2. Eu já até terminei a prova. 9 e 8? O que é esse traço aqui no meio? Eu acho que é pra juntar os dois. É 98. Boa. Que número é esse? 8. Círculo. O que tá escrito círculo? Não é círculo. Isso daria uma pista de corrida. Eu já vi uma assim na Fórmula 1. Aí, pista de corrida. E tem outra. Professora, já terminei a prova. Tamo aqui. Cadres, você já terminou? Já, tava muito fácil. A primeira até era muito fácil. 9 menos 8 foi 1. Nem precisa falar. Eu vou entregar a minha. Peraí. Qual é a resposta? 9 menos 8, 1. Não, eu botei 98. Professora, devolve minha prova. Não, Atos, você já entregou. Eu vou pegar essa prova sim, eu vou trocar, é 1. Atos, você já entregou a sua prova. Eu só tava ajeitando uma coisa aqui, professora. Cadê? Qual que é 2? Qual que é 2? 2? Eu não lembro, nem se eu lembrasse eu ia passar pra você. Ai, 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 eu botei pista de corrida. Pista de corrida? Meu Deus do céu, você vai errar muito, você vai reprovar de ano. Atos, Cadres, me ajuda, você explodiu minha casa. O mínimo que você pode fazer é isso. Não, eu não vou te ajudar, você também explodiu a minha. Eu não vou te ajudar nunca. Você vai ver o que eu vou fazer. Ai, com para, você. Para de me bater, eu vou sair da sala também. Eu já terminei a minha prova. Atos, já pra cá, essa sua prova agora. Tá bom, professora, eu vou devolver a prova. Eu tô liberado. Que resposta é essa, Atos? Você só usou a tua primeira que você colocou 1. E o resto, você tá reprovado. Nem terminou a prova. Reprovado? Como assim? Eu vou ter que repetir de ano na escola. Sim, Atos, você vai ter que voltar aqui nessa mesma sala ano que vem. Eu fui mal na prova. Ah. Tudo culpa sua. Opa, me ai. Resposta. Você me jogou aqui pra baixo. Volta aqui, seu tampinha. Ai, você me deu um soco tão forte que eu até caí no chão. É isso aí. E agora eu vou roubar suas calças. Tira essas calças, tampinha. Ah, você não vai roubar minha calça, forte. Ah, não, não, não. Já roubei, tá sem a calça. Ai, que raiva de você, que raiva. Eu preciso ir fora pra pegar uma outra calça. Eu não posso andar assim aqui. Vai todo não, mundo não, ver não. Se você anda sem calça na escola. Ai, corre, olha, corre. Eu tô sem calça. Falando de mim, isso, não. Ah, eu preciso voltar logo pra casa. Olha a cuequinha dele, a cuequinha dele. Ai, que raiva de você. Ah, quer saber, eu tive uma ideia até melhor do que pegar e colocar uma calça. Que ele vai lentão, vai se ver na minha mão. Eu vou pegar e fazer uma armadilha pra ele. Eu vou aproveitar que eu já consegui me despistar dele e vou começar a fazer ela aqui no chão. Tampinha, cadê você? Ai, eu perdi ele de vista no meio da floresta. Pode ser perigoso. Um urso pode devorar ele. Deixa eu peguei cavar esse buraco e eu fiz xixi aqui embaixo. Eu fiz muito xixi pra ele cair aqui em cima e ficar muito fedido. Só que se ele ver isso daqui, ele não vai cair. Isso aqui tá fedendo, ele não vai querer entrar ali dentro. Então por isso eu vou fazer um sistema de redstone. Eu aprendi na escola pra fazer essa armadilha pra ele. Ah, aqui tá tudo aberto. Mas quando eu passar eu vou desativar e ele vai cair nesse buraco. Tá, então deixa eu ativar agora aqui, porque eu preciso chamar a atenção dele pra ele cair nessa armadilha. Ah, ele vai se ver comigo. Cadres, cadê você, Cadres? Por que ele tá saindo do buraco, Cadres? Ah, você tá aqui? Valentão, me segue, me segue. Eu não consigo. Ah, agora consegui. Isso aqui tá muito baixo pra mim. Ah, tá muito baixo? Melhor ainda, sabe por quê? Você vai pegar porque... e cair no meu xixi. Ai, que isso? Que nojo. Sai daqui, eu vou colocar os blocos. Sobe, sobe, sobe. Não, você não vai sair, você não, não, não vai sair. Não, não. Ai, acabou meus blocos. Não, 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 não. Ah, acabou seus blocos, agora você vai cair ali. Ai, boa, ai, caiu. Você vai ficar preso aí pra sempre. Sai desse xixi, eu não consigo mais sair. Eu tô preso. Desculpa, Cadres, desculpa. Eu nunca mais faço isso com você. Eu fui muito malvado. Você tá pedindo desculpa pra mim? Sim, é que eu fazia porque era divertido, mas eu me arrependo de tudo. É sério? Se eu te soltar, você nunca mais vai fazer isso comigo? Não, nunca mais, eu prometo. Ai, parece que ele mudou, ele ficou legal. Eu acho que ele não vai mais fazer isso comigo mesmo. Então eu vou pegar desses blocos pra você. Pode sair. Agora que você ficou bonzinho, não precisa mais cair no meu xixi. Nossa, Cadres, muito obrigado por me salvar. Agora, como agradecimento, eu vou puxar a sua cueca. Ah, o que você fez comigo? Eu não tô enxergando nada. Você tá com a cueca na cara. Ah, não. Você me deu um cuecão. Bom. Eu achei que você era do bem. Agora vai embora. Ele tinha feito uma armadilha pra mim, mas não funcionou. Ai, como que eu saio daqui agora? Eu quase não consigo enxergar nada. Acho que é pra cá sair daquele valentão. Vai se ver. Eu vou chamar o meu primo muito forte. Ei, primão, primão, me ajuda. Me ajuda, por favor. Nossa, o que aconteceu? O que é isso na sua cara? Ah, um valentão, ele me deu um cuecão. Me ajuda, por favor.
Thor. Como é que é? Um valentão? Ele me bate, ele me dá cuecão e ele até rouba todo o meu dinheiro da merenda. Ah, ele não pode fazer isso com você. Ah, ele vai se ver comigo. Ai, obrigado, primo, por me ajudar contra aquele valentão. Ali, primo, é aquele ali, ele que fez isso comigo. Não, beleza, a gente vai resolver isso agora. Isso, bate nele, bate nele. E é você? Aí tá batendo em mim. Isso, bate nele, bate nele. Ele me bateu tanto que eu fui fraco. Agora você tá igual a mim, fraquinho. Não, para de me bater, seu fortão. Você vai ver o que eu vou fazer com você pra você nunca mais mexer com meu primo. Você fez... Eu dei o cuecão nele. Ah, bem feito, bem feito. Ninguém mandou você me dar um cuecão também. Agora o meu primo me vingou. Ah, eu vou pagar alguém pra me tirar daqui, porque diferente de você, eu sou rico. Coisa que você nunca vai ser. E por isso, quando eu sair daqui, eu vou te bater. Ah, não, o Otto não gosta de mim só porque eu sou pobre. Eu preciso dar um jeito de ficar rico antes que ele saia dali. Senão ele vai me bater de novo. Só que eu não tenho trabalho. Então, pra conseguir o meu primeiro dinheiro, eu preciso pedir. E olha, tem um villager aqui na frente. E ele tem muita esmeralda. Ô, villager, me dá dinheiro, me dá dinheiro. Ah, não, mendigo, sai daqui. Não, villager, eu não quero te maltratar. Eu só quero pedir dinheiro. Você não pode me dar 10 reais. Ah, eu não vou te dar nada. Vai trabalhar, ó. Ah, por favor, villager, por favor. Ah, sai de perto de mim, você tá fedendo. Ah, eu não vou sair de perto de você, não. Até você me dar o dinheiro. Me dá dinheiro, villager, me dá os 10 reais. Ah, você é muito chato. Toma 10 centavos também e agora eu vou embora. Ah, ele me deu só 10 centavos. 10 centavos não é nada. Eu preciso de 10 reais pra evoluir. Eu lembrei que eu tenho um amigo muito rico. Eu vou pedir 10 reais pra ele. A casa dele é essa daqui. Eu já tô até vendo o nick dele aqui dentro. Ô, mussarelo, mussarelo, me ajuda. Eu tenho dinheiro. Que isso, Cadres? Ô, mussarelo, eu tô sem dinheiro nenhum. Eu só tenho 10 centavos. Tem como você me dar 10 reais? 10 reais? Ah, tá bom. Isso não vai me fazer falta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 reais, FT. Nossa, você me deu mesmo. E agora? Eu até evoluí. Eu já tô com uma roupinha um pouco mais limpa. E ela tá até um pouquinho menos rasgada. Agora eu preciso conseguir 100 reais pra evoluir mais ainda e ficar rico. 100 reais? Você precisa de 100 reais? Eu tenho um trabalho muito bom pra você. Trabalho? Mas você vai me pagar 100 reais? É, vem aqui do lado. O seu trabalho vai ser limpar essa piscina. Limpar essa piscina? Mas daí você vai me pagar 100 reais mesmo? Isso, 100 reais depois que você limpar inteiro. Não pode deixar nada, hein? Mas tá cheio de cocô aqui. Quem é que caga na piscina? Ah, eu vou lá pra dentro de casa e você vai arrumando aí. Ah, ele foi lá mesmo. Mas que bom, né? Pelo menos eu tenho um emprego. Tá bom que esse emprego aqui não é bem lá as coisas que eu tava pensando, né? É catar cocô, que nojo. Ah, mas se é o que tem, eu vou pegar todos esses daqui pra tá conseguindo 100 reais e evoluir. Tá, os que tava por cima eu já consegui tirar. Só que esses aqui de baixo eu vou demorar muito. Eu vou terminar isso daqui uma semana. Será que o mussarelo não tem uma picareta pra me emprestar? Nem que seja de madeira. Ô, mussarelo, você tem uma picareta aí pra me emprestar? Picareta? Ah, essa daqui serve. Picareta de dinheiro pra você aí, vai lá. Picareta de dinheiro? Ó, eu quero esse serviço pronto o mais rápido possível, hein? Não, pode deixar comigo. Com uma picareta de dinheiro, então, eu consigo quebrar tudo mais rápido. Ela até explode os blocos. Nossa, agora que eu comecei a perceber, quanto mais eu quebro, mais tá caindo dinheiro. Essa picareta aqui multiplica os dinheiros. Eu vou entrar aqui dentro e pegar tudo. Aí, limpei tudo e eu consegui 29 reais só com isso daqui. Agora a piscina tá limpinha e o mussarelo vai me dar o resto do dinheiro. Ô, mussarelo, terminei. Agora me dá os 100 reais. Terminei. Como assim você terminou? Terminei, a piscina tá limpa. Mas e a minha casa? Como assim tua casa? Mas a gente tinha falado da piscina. Você gravou isso aí? Você gravou? Então tem provas. Agora você vai lá e vai limpar minha casa também. Ah, não era combinado isso, mas tá bom. Eu vou fazer isso porque você foi muito legal comigo. Eu vou pegar e quebrar tudo. Nossa, mas mussarelo, essa casa aqui sua tá muito suja. Meu Deus do céu, você não limpa ela nunca, não? O que você tá falando da minha casa? Minha casa é muito bonita. Ela é bonita, mas você não limpa ela nunca, né? Meu Deus do céu, que coisa mais suja. Quem tem terra e teia dentro da casa? Ó, é o seguinte, se você continuar falando assim, eu não vou te dar os 100 reais. Não, eu paro. Ó, tô quebrando tudo aqui, É isso aí, fica feliz aí, vai arrumando minha casa. Que casinha mais limpa, nunca vi uma casa mais limpa igual essa. Ai, que raiva, agora eu não posso nem mais falar que a casa dele é suja, senão ele não vai me dar o dinheiro. Ah, mas pelo menos eu já consegui limpar tudo dessa casa. Ah, agora me dá os meus 100 reais, eu não aguento mais trabalhar, eu tô muito cansado. Ah, você tá cansado? Então eu tenho
tenho uma péssima notícia pra você, porque eu não lembro se você me ouviu, mas não era só a piscina e a casa, era meu helicóptero também. Como assim seu helicóptero? A gente não tinha combinado isso, a gente tinha combinado só a piscina. Eu não vou pagar os 100 reais se você continuar me batendo. Ah, você é muito chato, pega sua picareta de volta que eu não quero mais trabalhar pra você. Isso aí, vai embora, e você nunca vai ser tão rico igual a mim. Ah, que raiva, ele me enganou e ainda fica me menosprezando. Mas ele acha que vai ficar assim, ele tá muito enganado. Eu peguei e vim aqui no esgoto e cavei um túnel que dá direto num baú que eu tinha visto na casa do Mussarelo. Eu vi que ele escondia o dinheiro dele bem nesse baú, então eu cavei bem aqui embaixo. Agora eu vou pegar e quebrar esse bloco pra tá pegando os meus 100 reais. Ele não vai me enganar, não. Eu vou ter o dinheiro do meu trabalho. Nossa, olha o tanto de dinheiro que tem dentro desse baú. Eu podia ficar rico. Não, mas eu não sou ladrão. Então eu vou pegar só o dinheiro que é o do meu trabalho. Eu vou pegar aqui 64 e mais 36. É os 100 reais que ele tava me devendo. Ah, não, abriram o meu baú. Me tiraram 100 reais. Ah, é verdade. Eu nem preciso desse dinheiro. Eu sou podre de rico. E nossa, olha, agora eu virei pedreiro. Eu vou conseguir ganhar muito dinheiro fazendo casas. Nossa, aqui dá pra fazer uma mansão. Pedreiro, aqui do lado. Pedreiro, me ajuda. Minha casa foi destruída. Eu posso te ajudar reconstruindo ela. Quanto é que você me paga? Isso. Não, depois a gente conversa sobre valores. Vamos, vamos. Ah, certeza que ele vai me pagar bastante. Eu vou ir atrás dele. Ali é minha casa. Eu preciso que você reconstrua ela, porque senão os zumbis vão entrar nela de noite. Ah, isso daqui vai ser fácil. Pode deixar comigo. Deixa eu pegar aqui as terras que já foram todas destruídas e tá colocando aqui no chão tudo de novo. Agora eu vou reconstruir as quinas. Deixa eu vir aqui colocar esses bloquinhos de madeira branca e tá colocando também a cobblestone. Tá demorando muito. Ah, para de encher o saco. Eu tô reconstruindo aqui com os mínimos detalhes pra ela ficar muito bonita. Vai mais rápido, tá chegando a noite. Aí, pronto, villager, terminei de construir sua casa. São 1.000 reais. Que brincadeira. Não é brincadeira, não. Que eu tô brincando? São 1.000 reais mesmo. Ah, isso aí é uma piada, né? Não, que piada o quê? Deu trabalho reconstruir isso. Você tá de brincadeira? 1.000 reais? Eu vou te dar no máximo um pack. Um pack só? Um pack são 64 reais. Ah, que raiva. Você me enganou. Pega um pé daqui. Ah, também eu vou jogar cocô na sua casa. Vou jogar cocô em tudo. Ah, não. Que pedido. Socorro. Polícia. Cadres. Você virou pedreiro? Sim, Eldi. Eu acabei de construir a minha primeira casa. Nossa, que legal. Eu tô precisando de uma casinha pro meu cachorro. Se você construir, você pode ficar com todas essas moedas aqui. Nossa, isso daqui é moeda de ouro. Deve valer muito dinheiro. Tá bom, Eldi. Eu construo a casinha pro seu cachorro. Tá bom, obrigado. Tá, enquanto o Eldi foi pra lá, eu vou começar a fazer a casinha pra esse lobinho. Pode ficar tranquilo, lobinho, que eu vou fazer a casinha mais bonita do mundo. Ai, esse cachorro rosnou pra mim. Ele deve pensar que eu vou fazer uma casinha feia, mas pode ficar calmo, lobinho, que eu vou fazer a casinha mais bonita do mundo pra você. Você vai gostar muito dela. Agora eu vou estar colocando essas trapdoors aqui no canto e vou também estar colocando um lugarzinho muito fofinho pra você dormir, que vai ser um lugar com carpete. Ai, algo que não pode faltar também é uma vasilhinha pra você comer a ração. Pronto! Essa daqui é a sua nova casinha, cachorro. Gostou? Ah, olha o barulhinho que ele fez. Eu acho que ele gostou sim. Agora eu posso pegar esses dinheiros aqui todos pra mim. Mas peraí, ali embaixo apareceu um nome. 100 reais em moedas. Então se eu tenho 4, aqui tem 400 reais. Ah, eu ainda não consegui os 1.000 reais. Eu preciso construir mais alguma coisa. Ai, será que se eu construir uma ponte aqui até ali, eu consigo ganhar mais 500 reais? Ei, pedreiro. Oi, quem é você? Vem aqui comigo. Eu não posso dizer quem eu sou. Mas aqui do lado eu preciso de uma construção sua. Eu preciso. Preciso numa construção minha, mas... Ó, eu só vou fazer uma construção se você me pagar 1.000 reais. 1.000 reais. Tá, mas é o seguinte. Eu preciso de uma loja. E ela tem que ficar muito bonita. Ah, pode deixar comigo. Eu sou o melhor construtor que essa cidade tem. Tá, agora que ele tá indo longe, eu vou fazer o meu truque aqui de construção. Porque eu não sei fazer loja, não. Então, eu vou pegar e usar uma construção pronta. Eu não tô nem aí. Deixa eu vir aqui, então, e dar um / peixe. E, pô, ela apareceu. Olha só que loja linda que eu construí. Na verdade, construí não. As reconstruções são prontas. Mas o cara não precisa saber. Nossa, como você construiu essa loja tão rápido em pouco tempo? Ah, eu sou muito bom construtor. Muito bom mesmo. Mas ó, agora eu quero o meu dinheiro. 1.000 reais. Tá bom. Você fez muito certo. Então tô aqui. Tô no seu dinheiro. Nossa, ele tá jogando mesmo. Será que ele vai me dar 1.000 reais? Nossa, tá entrando no meu inventário. É muito dinheiro. Muito dinheiro mesmo. Nossa, eu ganhei muito dinheiro mesmo. Peraí. Parece que eu troquei de skin. Parabéns. Você virou vendedor
da minha loja. Vendedor da sua loja? Mas eu vou ganhar muito dinheiro com isso? Muito dinheiro! Fica lá na bancada, atenda os clientes e ganhe seu dinheiro. Nossa, tomara que eu consiga vender muito. Eu preciso de 10 mil pra ficar mais rico. Ah, e a primeira coisa que eu vou fazer nessa loja aqui é tá colocando as coisas pra vender, né? Eu vou fazer uns looks muito bonitos. Primeiro, essa daqui vai ter uma calça de diamante. Essa daqui vai ter uma botinha. Esse daqui vai ter o capacete e o peitoral. Agora eu vou pegar e colocar nessa daqui uma calça de ferro e nessa daqui um capacete de ouro. Olha só como essas roupinhas aqui estão ficando estilosas. Certeza que eu vou conseguir vender muitas roupas assim. Olha, tá vindo o nosso primeiro cliente. Opa, cliente, o que você precisa? Ah, eu preciso de uma roupa muito bonita. Essas daqui são bonitas, mas não combinam nem um pouco comigo. Qual você acha que combina mais com você? Eu posso ter lá nos fundos. Ah, eu acho que um terno ia encaixar muito bem nesse meu corpinho. Um terno tá bom, eu vou lá buscar pra você. Aí, peguei o terno, agora eu vou levar pra ele. Aí, Golem, peguei o terno, vê aí se fica bom no seu corpo. Nossa, eu vesti ela e ficou muito boa no meu corpo. Quantos que é? Nossa, eu já vou fazer a minha primeira venda. É, esse terno aí, eles são 500 reais, 500 reais. Eu nem sei o preço do terno, eu só coloquei um preço bem alto pra eu ganhar bastante dinheiro. Nossa, 500 reais eu não tenho, mas eu tenho água aqui que a gente pode trocar e vale muito mais. Eu tenho essa armadura aqui de dinheiro, ela vale muito. Uma armadura de dinheiro? Deixa eu vestir ela pra ver como fica no meu corpo. Meu Deus do céu, pra fazer isso daqui deve ser muita grana gasta. Você aceita a troca por essa armadura? Ela tá valendo 1.300 reais. Meu Deus, 1.300 reais? É claro que eu aceito. Pode ficar com o terno. Muito obrigado, você fez um ótimo negócio. Olha, tá vindo mais um cliente. Opa, o que é você assalto, deseja? Assalto, ai, ai, que isso? Passa tudo. Ah não, ele tá roubando todas as roupas. Para com isso. Oh, eu vou puxar a arma pra você. Ai, ele me bateu. Daqui a pouco ele vai acabar me matando. É melhor eu ficar quietinho aqui no canto. E essa roupa que você tá vestindo, ela parece ser muito cara. Passa pra mim. Ah não, a única venda que eu fiz. Passa logo. Ah, tá bom. Isso mesmo, Cadre, seu bobão. Cadre, seu bobão? Pera aí, eu reconheci essa voz. Ah não, roubaram minha loja, todas as minhas roupas. Não, mas fica calmo. Eu vou pagar 100 mil reais se você conseguir achar o cara que roubou isso aqui. 100 mil reais? 100 mil reais. Eu pego ele, mas só se você me der 10 mil reais de entrada, porque eu não vou conseguir pegar ele sendo um vendedor, né? Ah, então toma aqui, é tudo seu. Nossa, você me deu 10 mil reais mesmo. E agora eu ganhei outra profissão, eu sou policial. Vai atrás dele, ele vai fugir. Ah, tá bom, eu vou ir, eu vou acabar com ele. Pela voz, quem tinha roubado aquela loja é aquele meu amigo que me enganou. E se for assim, certeza que ele tá guardando todo o dinheiro na casa dele. Pera aí, que helicóptero é aquele saindo de cima da casa dele? Não, ele tá fugindo. Volta aqui, mussarelo, volta aqui. Eu vou ir pra longe daqui pra esse bobão não me pegar. Ah, ele saiu voando pra longe. Mas se ele pensa que vai ser fácil assim de fugir de mim, ele tá muito enganado. Certeza que daqui a pouco ele vai voltar pra casa dele. Então, eu vou pegar e fazer uma armadilha pra tá capturando ele. E é, se eu não conseguir capturar, pelo menos sobreviver, ele não vai. Tá, então pra terminar essa armadilha, eu só preciso colocar essas placas de pressão aqui em cima de tudo. E agora, eu vou dar o fora daqui pra ele. Ele não me vê. Tomara que ele caia nisso. Daí eu vou ganhar 100 mil reais do dono da loja. Agora que esse policial foi embora, eu posso ir pra minha casa e guardar o meu dinheiro. Beleza, agora só tem que colocar o dinheiro no meu baú. Ah, que barulho é esse? TNT! Ai, socorro, socorro! Ah, não! Certeza que foi aquele policial tentando me capturar, mas ele não conseguiu. Ai, eu acabei de escutar uma explosão, mas ele ainda sobreviveu. Eu não sei agora pra que lado ele foi. Ah, mas não tem problema, porque eu ganhei esse cachorro aqui, que é um cachorro farejador. E agora cachorro fareja esse ladrão. Ah, olha, ele tá indo pra essa direção aqui. Não, mas cachorro, essa aqui é a casa dele. Eu sei que o cheiro dele pode estar vindo daqui, mas não é daqui não, é de outro lado. Ah, agora ele tá indo pra lá. Será que o ladrão tá pra esse canto? Certeza que ele tá pra cá. Nossa, o lobo encontrou ele. Ele tá aqui na frente. Mas o que que ele tá fazendo? Passa tudo, mercado? Passa tudo. Ah, ele passa tá roubando o mercado. Dinheiro. Ah, eu não posso deixar isso. Ei, seu ladrão, agora eu te peguei. Ah, não, você me prendeu. Agora eu não consigo andar. Isso mesmo, agora é só esperar o vendedor. Você conseguiu. Tá, mas agora, ó, me dá o dinheiro, porque eu já consegui capturar ele e eu quero os meus 100 mil reais. Perfeito. Aqui está. 100 mil reais que você ganhou. Pode pegar tudo pra você. Meu Deus, olha o tanto de dinheiro que tem aqui. Tem um monte de nota. E agora, quando eu pegar isso daqui, eu vou me transformar.
Eu não tenho espaço no inventário, deixa eu tirar isso daqui. Aí, agora eu peguei e, pelo visto, eu ganhei outro emprego agora. Deixa eu só tirar esse dinheiro aqui da minha mão, senão eu não consigo ver nada. Eu virei um advogado agora. Mas olha, agora eu preciso conseguir 200 mil reais. E o trabalho do advogado é defender ou a vítima ou o ladrão, né? Então eu preciso ir no júri pra tá encontrando os meus clientes. Tomara que o meu cliente não seja um ladrão igual esse último aí que eu capturei. Esse daqui é o tribunal da cidade e eu preciso tá entrando aqui dentro. Clientes, clientes, eu tô chegando. Quem será que vai ser o primeiro que eu vou ter que defender? Não é possível. Vou ter que defender o Atos? Ah não, meu advogado é o Cadres. Ah, mas Atos, o que que você fez pra tá sendo julgado aqui por crime? Foi por você ser valentão? Até porque a vítima você não vai ser, né? Ah, fica quieto, Cadres. Eu usei construção pronta e agora querem me prender. Ah não, Atos, eu sempre falei pra você parar de usar isso, mas pode ficar tranquilo que eu vou te defender, tá bom? Mesmo você me batendo, porque eu sou pobre. Vamos dar início ao julgamento. Atos, você usou construção pronta? Não, eu nunca usei. Não, ele usou, mas é porque ele não é mal. Fica quieto, Cadres! Não, Atos, a gente tem que falar a verdade. Confia em mim, eu sou um bom advogado. Se você me salvar, eu te dou 50 mil reais. Nossa, 50 mil reais? Eu vou te salvar. Pode confiar em mim. Seu juiz, na verdade, ele nem usa quase. Ele usou uma vez um cachorro e outra vez um prédio, mas outra vez... Não, Atos, você tem que confiar em mim. A gente tem que falar a verdade sempre, ó. Ele usou outra vez um prédio realista em construção pronta. Ele pegou e usou... Não escuta, é mentira dele! Não, Atos, a gente precisa falar a verdade. Ah, eu preciso de outro advogado. Com base nas evidências apresentadas e no depoimento das testemunhas, declaro o réu culpado por esse crime de construção pronta por 99 anos. Ah, não, não! Ah, eu ainda vou sair da cadeia e te bater por você ser pobre! Ah, não, quando ele sair de lá eu vou apanhar! Eu preciso dar um jeito de ficar rico logo pra pagar guarda-costas! Eu preciso vencer o próximo caso! Quem será que eu vou precisar tentar defender agora? Bora, peraí, é o ladrão que eu prendi? Ah, não! Ah, tem que ir embora! Ei, pra onde você pensa que vai? Volta lá pra dentro! Ah, não! Ah, nem adianta, eu não vou te defender, eu vou fazer você ser preso. Ó, esse daqui é culpado. Calma, Carlos, calma! Eu posso te pagar 200 mil reais se você conseguir. Não tô nem aí pra dinheiro. Tô nem aí, ele é culpado, ó. Culpado, seu juiz. Vamos dar início ao julgamento. Mussarelo, você cometeu esse crime de roubo? Ah, eu nunca fiz nada. Foi culpado. Ai, é verdade. Não, é mentira. Ah, juiz. Por favor, meu advogado, ele está passando por problemas agora. Ele não sabe o que está fazendo. Ele tá falando, não tô com problema nenhum não, ó. Tá doido? Juiz, se você me libertar, eu vou te dar muito dinheiro mesmo. Você tá subornando ele. É muito dinheiro. Não, você não vai aceitar isso, né, juiz? Nossa, eu acabei de perceber que você é inocente. Ah não, seu juiz, você não vai aceitar isso. Por que que apareceu o dinheiro aqui no meu inventário? Ah, ainda tive que te pagar. Você que me pagou, eu não quero seu dinheiro sujo. Mas não importa, porque você vai ver, eu ainda vou me vingar de você. Ai, ele deve estar com raiva porque eu prendi ele e não quis ajudar contra o juiz. Mas peraí, se eu ganhei dinheiro, que profissão que eu virei agora? Eu virei médico. E o hospital que eu vou trabalhar pra ganhar muito dinheiro é esse daqui. Será que tem algum paciente aqui em cima já? Socorro! Ai, eu escutei alguém pedindo ajuda. Quem que tá chamando? Eu tô indo. Ih, por aqui. É você. O que é isso na tua barriga? A tua barriga tá aberta, eu tenho nojo de sangue. Muito. Eu tenho nojo de sangue. Ah, você é médico e tem nojo de sangue? Que médico é esse? Ai, verdade, eu preciso salvar ele. Ai, vem aqui que eu vou costurar tudo isso. Ah, não, nossa, que dói. Não, é que eu preciso costurar, é que eu não tenho muita prática. Ai, tá doendo muito. Não, mas eu tô quase terminando. Ai, eu não quero você de médico, você é muito ruim. Médico, me ajuda, meu papagaio tá morrendo. Você tá achando que eu sou veterinário pra ficar cuidando de papagaio? Eu sou médico. Eu te dou 200 mil reais se você conseguir cuidar dele. 200 mil reais? Oh, chega pra cá, papagaio, vamos cuidar de você. Ó, fica aí do lado que eu vou te analisar, tá bom? Deixa eu ver o bico dele tá normal, o topete dele tá normal e a cauda dele também parece estar normal. Ô, papagaio, você não tem nada? Ele é cego! Ele é cego. Não tem cura pra cegueira, não. Eu te dou 300 mil reais! Mas você acha que tem cura pra cegueira? Você pode me dar até 1 milhão de reais que eu não vou conseguir curar ele? Não tem cura! Ah, você é um médico muito ruim! O próximo trabalho do Carlos é astronauta. E eu tenho um plano pra acabar com ele. Eu até mandei pacientes malucos no consultório dele. Só pra eu ter mais tempo. E fazer meu plano de vingança. É cada gente doida que aparece. Meu Deus do céu, o que aconteceu com isso daqui? Médico, me ajuda, eu tô visgo! Peraí, isso daí eu acho que eu consigo fazer.
fazer. Isso daí não mexe com sangue e também não é cegueira, né? Ó, entra aqui no meu consultório que eu vou dar uma olhadinha. Nossa, essa situação aí tua tá feia, hein? Meu Deus do céu, onde é que você tá olhando? Você tá conseguindo me ver? Eu só tô vendo as paredes, médico, me ajuda. Nossa, isso daí é muito grave, mas pode deixar comigo que eu vou consertar. Mas antes disso, quanto é que você vai me pagar, hein? Eu te dou 500 mil reais se você conseguir. Eu sou rico, me ajuda aí. Nossa, 500 mil reais é o que eu preciso pra evoluir. Pode deitar que eu vou dar um jeito de fazer isso daí. Nem que eu preciso pegar teu olho e puxar pra direita e o outro puxar pra esquerda, mas eu vou dar um jeito. A primeira coisa que eu vou tentar vai ser puxar esse olho aqui pra cá. Ai! Aí funcionou, o primeiro olho eu já arrumei. Médico, eu tô enxergando certo com o olho. Tá, mas ainda falta o outro. Deixa eu vir aqui do outro lado e eu vou tá puxando ele. Ai, daqui tá doendo, meu Deus do céu, o que que tá acontecendo? Puxa, aqui agora pra cá. Aí, funcionou, você não tá mais vesgo. Nossa, pega aí, calma. Funcionou, eu tô enxergando. Toma aqui meu dinheiro, médico, muito obrigado, viu? Nossa, ele tá me jogando todo o dinheiro. Quantos que ele me deu? Ele me deu 500 mil. Mas peraí, será que eu já evoluí? Eu peguei e virei astronauta. E agora eu preciso conseguir 1 milhão de reais. Será que eu vou conseguir esse dinheiro indo pra lua? Aí, tô chegando aqui onde a astronauta trabalha. E o que será que eu vou ter que fazer? Será que eu vou ir pro espaço? Eu tô vendo ali já um foguete ali em cima. O que é isso aqui? Tem uns alienígenas? O que é isso? Ei, você é o astronauta. Me siga. Te seguindo? Onde que você vai me levar? E o que são esses monstros aqui? Parece alienígena de verdade. Eles são alienígenas de verdade mesmo. Toma cuidado. Mas olha, a sua missão é ir pro espaço. Se você conseguir voltar com vida, você ganha 1 milhão de reais. Nossa, 1 milhão de reais é muita coisa. Eu vou conseguir voltar com vida assim. Qual foguete eu pego? Pega esse daqui, porque o outro não tá com quase nada de gasolina. Tá bom. Eu vou entrar nesse. Aí, o cara entrou no foguete. Tá dando certo o meu plano. Nossa, eu tô decolando. Eu vou ir pra lua. Aí, decolou. Eu vou ir atrás dele. Aí, eu vou entrar no foguete. Vou ir atrás dele. Ele vai ver só. Aí, pousei aqui na lua. Que olha só como ela é bonita. Dá pra ver a terra daqui. Dá pra ver até aquilo lá. Eu acho que aquilo lá é o sol. Mas o sol não tá nem amarelo. O sol visto da lua é muito diferente. Agora, é só eu colocar a bandeirinha eu vou aqui. Vou acabar com você. Você tá sozinho. Ai, o que que você tá fazendo aqui na lua? Eu vim fazer a minha vingança. Eu preciso voltar pra terra e ele vai acabar me matando. Pega esse foguete rápido, pega. Aê, tô decolando. Volta aqui. Ah, ele voltou pra terra e me deixou aqui sozinho na lua. Aí o meu foguete explodiu quando eu tentei vir pra cá porque não tinha gasolina pra frear. Eu vou ficar aqui pra sempre. Ufa, consegui pousar na terra. Essa foi por pouco, quase que o mussarelo me matou. E você conseguiu mesmo, parabéns. Agora tome todo o dinheiro desse mundo. Você vai ficar milionário. Milionário? Olha o tanto de dinheiro. Eu vou pegar tudo isso daqui pra mim. Nossa, eu peguei tudo e agora eu virei milionário. Olha o tamanho da minha casa e o tanto de dinheiro que eu tenho. E o melhor de tudo é que agora o Atos não pode mais bater em mim.